rapaziada. Hoje o que eu vou fazer? Deixa eu respirar. Pronto, já me preparei pra gravar. Mas bem, o que a gente vai fazer? Já estamos aqui na aba do YouTube. O que a gente vai fazer? A gente vai rolar a aba dos shorts até morrer. Mentira, a gente vai só rolar até cansar. Eu vou ver essa minha página inicial. Fatos totalmente aleatórios que não vão mudar nada na sua vida. Girafas não têm cordas vocais, e sim pregas vocais. Ou seja, elas só conseguem transmitir som através de vibração. Falei que era fatos aleatórios. Você não acredita? Segunda curiosidade. Apenas 4% da população mundial é canhota. E eu sou destro, velho. Eu não faço parte dos 50 aí que eu quero saber. Foi mal, vídeo. Não sei. Eu só vou clicar na aba de shorts e descer. Porque esse daqui... são só shorts legais. Agora esse daqui é o shorts que passam da sanidade. Nunca nem vi. Não quero ver. Não quero ver. Não quero ver. Meu Deus. Não quero ver. Nossa, nem parece que eu consigo fazer isso em 30 segundos. Mandeiro. Edição braba. Legal. Mais legal ainda. Você não sabe o que pode fazer o negro. Você não sabe o que pode fazer. Não, de jeito nenhum. Aqui nesse canal não tem Brain Rot. Legal. Não vejo Barstar, desculpa. Oh meu Deus, pela 1000 vezes eu já vi esse meme. Aqui não. Sai daqui, os emojis, quer dizer, eu acho que isso é muito de caixa, né? Nem sei. Lá vem as trends. Não tenho câmera boa, então não vou fazer isso. Ah, Forsaken. Ah, vou ver esse vídeo novo. Uma ideia melhor. E se eu for na hashtag Forsaken e começar a rodar e começar a baixar? Bora ver o que tem aqui. Deixa eu carro simulador. Tap simulador. É assim mesmo. Builderman simulador. Nossa. E ele é o simulador. Não sei. I will not falter. I will not falter. I will not falter. Por que isso tá na hashtag I will not falter. sei lá. Guess the Forsaken song. Let's go. What skin is this? Cool Kid. Cool Kid. Acertei. What about this? Jason barra Slasher, porque sei lá. Jason, I mean Slasher. Like and Aí, ó. subscribe before this gluttonous beast disappears. What skin is this? Mafioso. Mafioso. What about this? Blue Dude. Blue Dude. Hard difficulty. If you get these, you're addicted to Forsaken. Meu Deus. What skin is this? Ah, não One sei. X. Last one. What skin is this? Elliot Masked Man. Não era How about your esse. score? Eu não sou um fã de verdade. Deixa eu ver o que tá escrito nessa placa. O Kid diz: Gosto, sua estamina pra zero pra você ganhar um prêmio. Oh, o meu filho é muito fofo, então vou treinar minha estamina pra ver qual é o presentinho que ele vai me dar. Pronto, acabei. Eu tô muito ansioso. O que vai acontecer? Oi, papai, aqui seu... Deixa eu ver o que tá escrito nessa placa. Oi, posso atrapalhar vocês bem na hora de fechar? Claro, pode sim. Ah, beleza. Vou querer 7 pizzas. 7 pizzas. 4 batatas fritas daquela grandona, tá ligado? Vai querer com cheddar e bacon? Pô, se você vir junto, melhor. Oh, quer dizer, 6 milkshakes de morango e 8 de baunilha. Vai querer mais alguma coisa?
Meu Deus Posso do céu. Ô, Elliot, me vê uma pizza de tomate e cebola. Tomate, cebola? Mas tira o tomate da pizza. Tirar o tomate? E também tira a cebola. Ou tirar a cebola? Ô, Melhot, me vê uma pizza de tomate e cebola sem tomate e cebola. É só falar mussarela ou Meu shake. Ô, Deus. Elliot, E posso atrapalhar vocês bem na hora de fechar? Como só tá vendo o vídeo do Eles estão Elliot? lá dentro se divertindo e eu aqui fora sozinho, sem amigos. Eu nunca tive um amigo. Meu Eles Deus estão lá do dentro. céu. Isso acha simulador, mas... Ué, simulador. Não tem mais isso porque o Disney saiu do jogo. Desculpa por lembrar vocês. Você tá no simulador. Deixa esse simulador. Tu ainda é assim. criança. Eita, ainda bem que censurou. Desculpa, eu não sei Não de ia onde ter que banir retirou esse isso. vídeo. Tu ainda é criança. Sua boca está muito suja com o Kid. Ia falar cutista. Ah, não. E você, aí? Fala, por que você tá usando isso? Tá falando da minha fantasia? Eu pedi a fantasia mais imbecil e adivinha, mandaram você. Por que você tá parado assim? Eu não fico desse jeito. Ainda nem é Halloween. Meu Deus. Assim mesmo. Oxi. Wait, who are you? I don't know. Não sei porque tá em inglês. Pô, o teu pai falou pra eu cuidar de você, mas você não faz nada. Eu passei horas fazendo! Você vai ter que pagar pizza! Pô, o teu pai Meu falou pra eu Deus. cuidar de você, mas você Dois não faz vezes nada. de novo. Ah, tá isso. Uma pizza grande, por favor. Ah, e com frango extra. Tá querendo tirar a barriga da miséria? Ultimamente eu tenho comido por 2. O Shed tá Uma pizza grande, por Não favor. vou Ah, e entender com isso, frango não extra. quero entender. Eu não quero entender. Bora pra digitar. Essa aqui que eu resolvo. Tá. Digita mais rápido, filho da... Peraí, você tá falando o que com o Spectre? Ai, que demora Eu acho pra que não foi uma boa ideia eu entrar na hashtag forçar aqui. Olha que eu entrei e vou continuar. Oh! Oi, Kid, eu tenho um perolito. Primeiro, como é que você andou sem mexer a perna? Segundo, não vai, filha, é uma armadilha, ó. Toma aqui, 3 vidas, toma aqui, 3 vidas. Oi, Kid. Nossa. 4. Ok. Ah, acho que eu tô entendendo. O que o Kid tem que fazer, minha gente? Eu não sei inglês, não. Não entendi. Ô, Kukid, pega o cookie e seja feliz. Bora acabar com essa pizzaria! Ô, Kukid, pega o cookie e seja feliz. Verônica. A Verônica já lançou? Acho que não. Tá bom, mas Verônica, legal. Não entendi, foi nada. Oh, what was that, Morty Jr.? Were you gonna say Dada? Jo- Say Dada. Dada. Eu não vou ver que os ingleses não entendem nada. Pizza. Só não sei. Ah, daí foi legal. É. Então, tente pra janela. Aí esse daí é em português. Eu só quero saber. Eu quebrei a janela. Não, você não quebrou a janela. Slasher. Não olha pra mim, olha pro Nole. Então, tente pra janela. Eu não tô bravo. Peraí, esse Nole não tá meio Eu só estranho? quero saber. Eu quebrei a janela. Não, você não quebrou a janela. Esse Nole tá meio calvo, mentira. Cool kid, eat your vegetables. Ah, eu vi esse vídeo muito legal. Hey, boss, what's the plan? Who the f are you people? I thought I hired goons.
Tá bom, né? Ah, isso daqui eu tenho que falar. Isso daqui eu tenho que falar. Pera aí, essa portinha aqui. Quem nunca tá jogando Forsaken e ficou aqui a partida inteira nessa placa do 00757? Ou só eu que sou doido? Meu Deus. É uma partida de igual assim mesmo. Eu não quero nem saber o que chega naquele saco de lixo. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu! Legal. Pretty Princess. É assim mesmo quando eu tô jogando de xadrez, que eu não acerto um. Entendi nada. Let's begin. Akuma didida. Akuma didida. What the? What the hell? É, verdade. Se ele desvia até de um facão do Jason, por que ele não desvia ali de um tiro da batatinha frente 1, 2, 3? Eliminate him. Ai. Player number 50 is indestructible. Let's continue the game. Akuma dibida. Let's begin. É isso. Quantos segundos ele tem de vida? 10. Tengo que avisar a los otros. Eiji, el demonio. You little idiot. Infinito. Aí, ó. Eu não sei porquê, mas sempre quando eu vejo esses dois, eu lembro. Eu sempre acho que eles fazem uma boa dupla, não sei porquê. Just sei lá. Jason. E agora eu Flash. I feel no pain. Meu favorito é do John Doe. Assim mesmo, quando você tá acostumado a jogar de personagem que dá pra... Tem habilidade que dá pra ver o sobrevivente, acontece isso. É assim mesmo quando eu jogo de Cookid. How you doing? Ah, meu Deus do céu, meu Deus do céu, quando isso acontece. Meu Deus. Now remember, two Ai, rules eu tô- while I'm gone. Don't touch my radio. Inglês. Eu vou pular os vídeos em inglês que talvez você não entenda nada. Vai, primeiro forçar aqui. Ah, isso aqui parece legal. Ah, do Jason. Descansa em paz, Jason. Adeus, velho amigo. Meu Deus.
Meu Deus, Jordão. Que deselegância. Hip Jason 2024-2025. Bora lá. Onde foi nada? Acho que você tem 40 real. Eu sei que é reais, tá, gente? Like 10 real, comentários 10 real e esse negócio aqui 5 real. Porque eu não sei ler inglês. É só comprar. Vou comprar meu listão do Shedlesk, sei lá. Comprar do meu listão do Shedlesk. Meu Deus. Vai. Controlar 2 times. What? Ah. Chance. Não entendi absolutamente nada. Yes. Oh my. Sabe por que metade desses memes eu tô dizendo porque eu não tô achando muita graça. Se fosse um meme do Brasil, eu até ia achar um pouquinho de graça. Daqui pra deve ter um pouco de graça. Você morreu. Ponte de vidro no Forsaken. Acho que seria assim. Eu seria o Chance, com certeza. Eu seria o Chance. E o do CK vai, ele voa. Meu Deus. Change your mindset. Não entendi porque é inglês. Inglês. Ah, esse vídeo eu vi. Avisos de Gore. Dicas de cosplay com o Kid. Ah, eu já vi esse vídeo. Wait Você for deu de you. novo? I don't know. Não quero ver vídeos satisfatórios, mas eu vou ver. Mas se vocês querem ver, né? Não vai ser aquele youtuber lá que fica pulando shorts. Claro que tem uma música de guerreiros do K-pop de fundo. Meu Deus.
youtuber que fica só observando o vídeo sem falar nada. Mas tipo, como é que eu vou falar alguma coisa desse vídeo? É só um vídeo satisfatório. Eu não aguento ver esse negócio de guerra do K-pop. Quem me dera se fosse filme de Chad? Sei lá o nome desse bicho. Eu não entendo de Undertale. Que saudade do Jason. Ó, gente, o vídeo já tá bem longo. Eu sei que foi um vídeo ruim, mas se fosse um vídeo bom, vocês não iam dar a minha e me ignorar também. Então, é o vídeo que tem pra hoje. Amanhã talvez saia vídeo às... Deixa eu ver aqui. Às 16 horas eu acho que vai sair vídeo, eu acho, não tenho certeza. Se tiver legal, bem, se inscreva. E é isso. Tchau.